Uau, parece mestra aí. Sim. Novo painel de Metacaruna. Metacaruna, para quem não conhece, é a lanchonete vegana ligada ao templo de Zhongquan, aqui na Vila Mariana. Né? Aqui estamos com os nossos mestres, o abade do templo, Shifu Zihan, e mestra Intsu, os nossos mestres. Nós funcionamos de quarta a domingo, né? Sendo que de quarta a sábado nós abrimos às 11 horas e funcionamos até às 16. E domingo a gente abre um pouquinho mais tarde, né? Porque participamos das cerimônias no templo. Também convido vocês a virem e ficamos até às 18. Então, todos os dias temos uma refeição, né? E temos o Zen Burger, que é o, digamos assim, o carro-chefe da casa, né? Que é um Zen Burger, não é um hambúrguer comum, entendeu? É um hambúrguer Zen totalmente vegano. O mestre gosta muito, não, mestre? Você poderia falar algo sobre o Zen Burger? Ah, eu gosto. Demais. É. E temos outras coisas, temos bebidas, né, achocolatados, todos usamos leites vegetais, de amendoim, café, um café muito bom, produzido aqui na cidade de Socorro, na divisa com Minas, servimos com leite de avelã, temos kombucha, né, para quem não sabe, é um probiótico fantástico, chá fermentado, com vários sabores. Vocês têm que vir aqui para provar. E vem, né, e bate um papo com a gente aqui, que a gente gosta de conversar também. Bem-vindos à Metacaruna Lanchonete.